E aí galera, beleza? Lipe Imperador trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, surpreendentemente, dia 9 de abril, recebemos um patch note trazendo mudanças dentro do multiplayer, zombies e também dentro do Warzone. Então, se esse vídeo vai te ajudar a ficar bem informado, só peço que esmague o botão do like, vem cá. Vamos conferir quais foram os nerfs, buffs, mudanças que aconteceram hoje para o MW3 primeiramente. Vamos ver. Na parte de global, vamos ter questão de estabilidade melhorada para acessório das armas. Customização, vou resolver problemas que de algumas armas não poderiam adquirir através da loja, também erros que poderiam acontecer dentro da parte de prestígio. Na questão de configurações, foi resolvido um problema que fazia com que o widget da telemetria de latência não mostrava. A gente tinha esse grande problema que a gente tentava ver qual era o nosso ping e não aparecia NA como se não tivesse nada para demonstrar. Agora dentro do multiplayer, dentro da parte de interface, tiveram várias correções de erros e bugs. O desafio de desbloqueio do arsenal agora vão exibir um splash após a conclusão, vai aparecer bem gigante na sua tela, porque antigamente a gente sempre tentava fazer os desafios e às vezes não apareciam o que é que a gente aconteceu desbloqueando dentro dos desafios semanais. Os operadores não vão aparecer mais com dois real shields equipados no lobby. Removeu também certos kits de conversão que agora é refletida diretamente dentro do armeiro. E também a contagem regressiva do desafio semanal não vai mais exibir um tempo inválido. Corrigiu também o problema da Horus dentro do armeiro. Recompensas de calling cards e emblemas na conclusão do Weapon Mastery que vão ser exibidas corretamente após o pós-relatório da ação. Remover o adesivo na arma do armeiro não vai fazer com que os indicadores de posicionamento desapareçam. E também os rótulos prós e contras revisados e vários anexos para refletir melhor suas verdadeiras propriedades. Até porque a gente se baseia muito pelo prós e contras, que foi uma adição muito boa dentro do MW3. E eles têm que deixar sempre bem redondinho para a gente saber quais são os melhores acessórios para cada arma. Na questão de gameplay, vai ter melhor despriorização de locais de spawn quando o Killstreak estiver ativo próximo. Na progressão, vamos ter a Reaper Lightstalk da Horus, não aparecerá mais bloqueado sem requisito de desbloqueio. E também teve o rastreamento aprimorado de mortes para o tiro único What's Your Sign da camuflagem da Mors, que é a nova sniper. Para os mapas, esse aqui traduziu pela letra como o mapa do envio, foi adicionado novos pontos do spawn para melhorar a probabilidade de seleção de spawn de qualidade dos modos do Team Deathmatch. E para o mapa Tank, as placas de identificação do inimigo não são mais visíveis através das paredes do túnel. Agora para nerfs e buffs dentro apenas do MW3, tá? Vai ter outro patch note que eu vou olhar daqui a pouco com vocês sobre o Warzone em específico. Aqui para o MW3, fuzil de assalto, SVA. Ela vai ter um alcance máximo de 40%. Legal que agora eles estão dando a porcentagem também quais são os números reais. Então, o alcance máximo de dano foi para 44 metros. O alcance de dano médio aumentou para 51. E o alcance de dano médio foi para 61, então um mega buff na SVA para o multiplayer. Para subs, a Horus, os acessórios óticos de laser integrado não serão mais compatíveis com o focinho supressor Recurred SCS. Para as metralhadoras leves, ataque Evolver, foi removido o acessório do focinho Flash Hider para o compensator que estava duplicado. Para os rifles de precisão, a Mors, a mira óptica variada Furacão 9, removeu a capacidade de equipar o acessório incompatível. Para o cano, carga fototônica, teve melhor consistência de dano e penetração através dos operadores, ou seja, questão de varar operadores. Para as vantagens, o colete ninja, enquanto equipado com botas reforçadas, os jogadores agora ganham efeito do visual do tênis de corrida. E o transportador de compressão, que é o outro colete, a morte com o lançador agora vai adicionar imediatamente regeneração de saúde. Para os equipamentos, a granada EMD, priorização aprimorada para várias ações estão disponíveis para o atalho do teclado e remação desse rastreador, como também o tempo de remoção do rastreador agora vai ser alinhado com a barra de progresso do HUD. Na mina de dispersão, os efeitos de atordoamento do inimigo agora serão aplicados corretamente nos modos hardcore, e na C4 a detonação não pode mais ocorrer até que fique preso na superfície de 500 milissegundos. Para a série de baixos, vamos ter o Guardião trazendo uma borda de equipamento, não fará mais com que o jogador fique incapaz de disparar uma arma. E na torreta remota, quando você tentar implantar a torreta, não vai mais impedir com que você possa atirar, porque dava um delay gigante, você tem que cancelar para você começar a atirar. Agora, se você estiver tentando colocar a torreta no chão, puxar o gatilho, ela já vai puxar automaticamente. Agora vamos ver qual foi o patch note de hoje, do dia 9/4 para o Warzone. Vamos lá, patch note para o Warzone, 9 de abril. Lembrando que nesse patch note a gente não vai ter o nerfs e buffs da Renet. A Renet tá quebrada, todo mundo sabe disso, todo mundo tá utilizando. Kit de conversão, teve um bugzinho aí na atualização. Eles já estão cientes, eles até tweetaram falando que o nerf da Renet tá chegando em breve, porque aquilo não era pra estar acontecendo, aquele dano absurdo que ela tá dando no kit de conversão. Então fiquem ligados que essa semana agora do dia 9 deve chegar o nerf dela ainda. Mas então vamos lá, dentro da Ilha Renascimento, os veículos terrestres foram habilitados. Finalmente vamos ter veículos pra utilizar dentro de Rebirth Island, antigamente não poderia. Agora vamos conversar quais são as armas que foram
mexidas para o Warzone. A primeira vai ser a Horus. Os acessórios óticos com laser integrado não serão mais compatíveis com o focinho de supressor do Rekkonen SS, a famosa MP9. Na TAC Evolver foi removido o acessório do focinho da Flash Rider Compensator, que estava sendo duplicado. Para o rifle precisão, a mira óptica variável Furacão 9 foi removida a capacidade de equipar esse acessório quando incompatível, ou seja, não teve nerfs e buffs, apenas correções de acessórios dentro de algumas armas, como também foi corrigido dentro do MW3. E correções de erros, corrigiu um problema que impedia a coleta automática de equipamentos letais e táticos, corrigiu um problema que impediu os jogadores de atirar com sua arma enquanto estavam pendurados na borda do killstreak, corrigiu um problema também que impediu que o contorno vermelho da borda do minimapa ficasse sob efeito do EV do inimigo avançado, corrigiu também um problema que impediu o funcionamento de proteção de um tiro da ressurgência ranqueada, e corrigiu um problema que fazia com que muitas torres de UAV surgissem no jogo da ressurgência ranqueada, que era um grande problema. Corrigiu um problema também que pediu jogadores de equipar itens desbloqueados na visão geral da classificação de recompensas de temporada. Então, passamos aqui pelo patch note, quero dar um aviso para vocês bem rápido. Amanhã, dia 10, vou participar do campeonato da Icons junto com Call of Duty. Vou estar jogando com uma pessoa muito especial. Passem lá no Instagram do Call of Duty, do Icons e também do meu Leap Imperador para vocês saberem qual é a pessoa que eu vou jogar o campeonato de amanhã oficial da Activision, que vai ser na Ilha do Renascimento. Então comenta aqui embaixo o que vocês acharam desses nerfs e buffs do dia 9 e do 4. Muito obrigado por assistir até aqui. Fiquem com Deus. Valeu. Falou.